8 da manhã, saindo do inverno, floresta viva, querendo receber nova estação. Céu magnífico com luzes translúcidas. Sol vindo. Fenomenal. Com reflexos inéditos. Passo desce para beber água no rio lá embaixo. Pegar peixe. Pode ver que as folhagens das árvores vão começar a mudar daqui pra frente. Vão ficar mais vermelhas, roxas. Tá um verde, verde, verde. Os pássaros acordando. Estão aí, não dá pra ver direito não, por causa da luz, eles estão na sombra. Eles estão aí. Ah, comer peixe. Vai puxar a barriguinha e vai embora. Até os urubus estão voando lá em cima. Tô indo. Saindo das copas aí no. Sobre o voar. Maravilhosa. Tudo tá lá.
aí, gritando aí. Muitas vidas nessa folhagem, olha.